empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. Esta das amostras que melhor funciona aqui no Mac. Vamos ver como é que ela vai. Não vou fazer qualquer animação, vou só enrolar devagarinho.
carro carregado de lixo. Aqui já não me parece estar tanto lixo. Vou experimentar fazer mais uns lançamentos. Parece que não está mesmo tanto lixo, deixa ver. Não está, não. Está bastante melhor. Nem uma bailazinha, foda-se. Aqui já não está lixo, mas peixes também não dão sinal. Viu alguma coisa de robalos ou nem por isso? Robalos, viu alguma coisa? Viu um robalo aí no meio das pedras. De resto, pouco. De resto, é uma baila. Viu um robalo e uma dourada. Está cheio de lixo, para ali está cheio de lixo. Nem dá. Para ali está cheio de lixo, nem dá para pescar. Nem sei se vá pescar um bocadinho. Você andou aqui no meio das pedras? Andou no meio das pedras, aqui? Nada? Só são lembras. Está cheio, tá. Está. Só lembra, está gorda, gorda, gorda. Está bom, vá, obrigadinho. Uma amostra? Uma amostra? É o quê? É só uma. Ah, uma chumbada, ok. Chumbada? Ok. Ah, isso de vez em quando deve encontrar para aí. Falta, não é? Tá. Pronto, isto aqui, olha, deito fora, mas num sítio... Sim, claro. É claro, o fio, claro, mar, exatamente. Isto assim dá jeito. Exatamente. Vá, obrigado. Nada. Salemas. Vi um robalo no meio daquela coisa toda. Está carregado de salemas. Perguntam muitas vezes sobre a velocidade com que deves recuperar a amostra e a animação que deves dar à amostra. Eu vou ser muito sincero, como vos disse, eu não sou grande pescador de spinning. Eu naquela altura, na altura que comecei a pescar, havia muito peixe e eu apanhava. Dava muito poucas animações. Normalmente o que eu fazia era pescar o mais lento possível, principalmente para as várias. As várias comem com a amostra quase parada. Os robalos, depende um bocadinho do estado do mar.
se o mar estiver muito parado, a água estiver muito límpida, nós temos que, em águas abertas, cristalinas, não é? Temos que animar ou temos que fazer a recuperação da amostra um bocadinho mais rápido, senão o robalo vai desconfiar e vai perder o interesse sobre a amostra, porque repara ou descobre que não é realmente um peixe e perde o interesse e vai-se embora. Por exemplo, hoje o mar está relativamente caído, eu estou a buscar uma amostra que é muito matadora aqui, é uma Max Rap, pá, ela tem aqui uma referência, mas eu não sei de cor, mas pronto, é laranja por baixo, branca e amarela por cima, é realmente muito matadora, tem 17. A amostra convém estar, como é que eu vou dizer, bem agarrada à água, não devemos deixar folgas na linha, para quê? Para a amostra estar a trabalhar, está sempre a trabalhar em tensão. Mas há certas situações em que nós perdemos o contacto com a amostra e devemos recuperar um bocadinho mais rápido. Normalmente isso acontece quando há uma onda que agarra na amostra. Vou-lhes ser muito sincero, eu não sou de dar grandes animações, de estar ali din, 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 din. Não, às vezes passo um dia inteiro ou uma noite inteira e não dou toques na cana. Faço só recuperações lentas ou recuperações mais rápidas, consoante o estado do mar. Essencialmente é isso. Mas, quando tenho que dar toques, dou toques relativamente subtis. Vou recuperando e, de vez em quando, um toquezinho. Um toquezinho. Vão ver? Para baixo. Esta cana é uma cana de 2,70 m. Eu gosto dela porquê? Porque dá para nós animarmos quase até cá abaixo. Vão ver? Vão animando, vão dando pequenos toques. Vão ver? Isto depois depende também um bocadinho de como vocês encontram a água. Se tiver muita ondulação, vocês não conseguem fazer isto. Têm que estar a recuperar, não é? Mas se a água estiver relativamente calma, vocês conseguem dar animações à amostra. Conseguem pôr a amostra a trabalhar, a fazer movimentos mais rápidos. Estes pequenos toques fazem com que o robalo se sente atraído a jogar-se à amostra. E é aí que vocês normalmente fazem a captura. Há mil e uma maneiras de vocês animarem a vossa amostra, não há uma mais matadora que outra. Eu sou muito apologista de fazer lançamentos longos e vir recuperando lentamente até à margem. Normalmente, em 70% dos casos, é junto à margem que o robalo ataca. Não sei se ele percebe que a presa está a ser quase capturada, e então tem aquele momento em que tem que se jogar, se não se jogar não vai apanhar. E então é aí que o robalo ataca, normalmente junto às coas, junto mesmo à arrebentação, é que ele faz a captura. É óbvio que isto não é uma ciência exata, já apanhei robalos, lancei, aquilo aterrou na água e o peixe estava lá e jogou-se logo à amostra, mas são mais as situações em que nós temos o toque ao sair, a amostra ao sair da água. Não quer dizer que o peixe andasse ali, o peixe pode ter vindo atrás da amostra desde quando a gente lançou. Muitas vezes o peixe vê a amostra quando a gente a lança, mas não a ataca logo, ele vem em perseguição da presa, neste caso a amostra, e só quando estamos a chegar mesmo à margem é que ele resolve atacar. E são normalmente as ferragens mais espetaculares, que damos duas ou três maniveladas e temos com o peixe fora d'água. É realmente fantástico. Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. No quiero perder lo que queda. Y más, allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más, allá, a través de la gran oscuridad.
foi no segundo toque que eu tive. Já tinha tido um toque no outro lançamento anterior, e desta vez consegui apanhá-lo. É um robalo de medida, deve ter à volta aí dos seus 23, 46 centímetros. Vou levar, ok? E pronto, é assim. A amostra é uma angelquice, como vocês estão a ver, um peixinho à maneira. A cana, a minha nova aquisição, a Lucky Rod. Espetáculo. Ok. Já está. Dá o peixito. Já não vou a zeros. En solo un trueno de horizontes seremos miles. Más y más.